Júnior Dutra rescindiu o contrato com o Havaí na tarde desta quarta-feira. De acordo com o clube, no contrato do atacante existia uma cláusula e ele pôde ser liberado para atuar no exterior. Estou voltando para a Ásia, que é um lugar que eu já joguei por muitos anos da minha carreira. Essa foi a segunda passagem de Júnior Dutra no Havaí, onde conquistou o título do Catarinense 2021. Foram 16 jogos, 3 gols, um na Copa do Brasil e dois na Série B do Brasileiro. Agora eu sou Havaiano, mais uma vez trocando jogador por torcedor. E Júnior Dutra vai torcer agora por outro atacante Azurra. Romulo foi apresentado nesta quarta-feira. O atacante teve o nome publicado no BID na segunda-feira e treina no clube desde julho. Porém, se juntou ao elenco após a liberação do time árabe, para onde havia sido emprestado no final de janeiro. Eu me sinto em casa. Aqui é minha casa. O sentimento de se sentir em casa é porque Rômulo chega à sétima passagem pelo time havaiano, onde justamente foi formado. Até então, como profissional, Rômulo já soma 219 jogos e 44 gols. O contrato agora é até 2023 e a missão nesta temporada, ele já sabe. Foco total para a gente conseguir uma vaga na Série